E aí pessoal, beleza? No vídeo de hoje vamos tentar zerar com um FireRed apenas com o Now. E vamos às regras, só podemos usar o Now em batalha, não podemos usar save load state, não podemos usar cheats. Então sabendo disso, vamos lá. E bom, como a gente modificou o inicial, eu quero ver se vai ser sempre a mesma letra de um Now. Eu peguei um Now A, pelo menos que aparece na foto, e na verdade ele é um O. E na verdade ele é um O. Como não entendo muito desse Pokémon, quero resetar até pegar uma Nature neutra. Então pegamos o Now N, que é da Nature, Quirky, que é neutro. Bom, vamos para a luta. Nós temos o golpe Hidden Power, e apenas o golpe Hidden Power. Nós só aprendemos o golpe Poder Oculto mesmo, nada mais e nada menos. O Now ele é do tipo psíquico e tem a habilidade de Levitate, que previne receber golpes do tipo Ground. Ele tem um Leveling Rate Medium Fast, que precisa de 1 milhão de XP para chegar no nível 100. E esses são os status do Now, que sendo bem honestos, são bem ruinzinhos. E esse aqui é o alfabeto Now. Tem 28 Nows, porque 26 são as letras e 2 são ponto de interrogação e exclamação. Hidden Power é um golpe que muda o tipo e o poder de acordo com o nível do seu Pokémon. Ou seja, uma vez que tu capturou um Now com Hidden Power de fogo, o Hidden Power vai ser sempre tipo fogo, entendeu? Então bora pro teste. Dou Hidden Power no Rattata, ele é normal, então não é tipo lutador ou ghost. Então ataco o Pidgey que não recebe Hidden Power. E nessa luta eu achava que o Hidden Power ele trocava o tipo de acordo com a batalha, mas não. Bom, se acertou o Rattata e não acertou o Pidgey, o nosso Hidden Power ele é do tipo Ground. E às vezes eu esqueço as tipagens. Esqueço que Ground é ruim contra o tipo Bug. Claro que Ground é uma tipagem horrível. Para jogar tem vários Dragonite, Charizard e Gyarados pela frente. Eu decido resetar. E mudo o nome do protagonista para Leitor, que é quase Heitor. E o nome do rival é Green, criatividade 10 de 10. Então pega o Now E, que é da Nature Brave, que aumenta ataque e diminui speed. Começa a atacar o Vassour pra ver, e dá super efetivo. O Hidden Power pode ser fogo, gelo, voador ou psíquico. Ataque Pidgey não dá super efetivo, então não é gelo. Ele dá super efetivo no Weedle e não no Caterpie. Então o nosso Hidden Power é do tipo psíquico, que é maravilhoso. Isso é maravilhoso porque tanto o Hidden Power quanto a nossa tipagem é do tipo psíquico, então a gente ganha 1.5 vezes mais de dano por step. Infelizmente a minha nature é Brave, que aumenta ataque e diminui velocidade. A melhor situação seria um Anal Modest com Hidden Power psíquico, mas isso poderia demorar muito, então a gente vai com o que a gente tem. E bom, vamos enfrentar o Brock então. O Geodude cai em 2 Hidden Power, o Onix cai em 2 Hidden Power, se preparem, porque vocês vão ouvir bastante a palavra Hidden Power nesse desafio. E vão lá, Green. O Pidgeotto cai em 2 golpes, o Rattata em 2, o Bulbasaur em 1 e o Abra resiste, mas como ele não pode atacar, ele é derrotado. E vamos enfrentar a Misty vendo o que dá. A Staryu cai em 2 golpes, a Star me dá aquele Water Pulse que me confunde e eu me acerto. Trágico, trágico! E agora eu enfrento vários Diglett para aumentar EVs de velocidade. Mas Victor, como você ganha EVs? EVs a gente ganha derrotando Pokémons específicos. Os Diglett ganham EV de velocidade. Então, a cada 4 Diglett a gente ganha um status de velocidade a mais, entenderam? Nos primeiros níveis não passa tantos status assim para não desbalancear. E eu quero velocidade para poder vencer a Agatha. O Gengar e o Haunter podem me ultrapassar em velocidade. Green bora. O Pidgeotto cai no Hidden Power, Raticate também, Kadabra cai em 2 e Vivisaur em 1 só. Misty bora lá. O Staryu cai no Hidden Power e vem a Starmie, a Starmie lá do tipo psíquico, mas mesmo assim a gente consegue derrotá-lo. E partiu enfrentar o Tenente Surge. O Voltorb cai no Hidden Power, o Pikachu também e o Raichu também. E Green bora. O Pidgeotto cai em 2 Hidden Power, o Gyarados cai em 2 Hidden Power, o Growlithe cai em 1, o Kadabra cai em 2, mas ele me deixa confuso. O Vivisaur ele é derrotado no Hidden Power. Erika, vamos nessa. Victor Bell cai no Hidden Power, o Tangela em 1 e o Vileplume em 1 também. Koga partiu. Koffing cai no Hidden Power, o Mach em 2, o Koffing em 1 e o Weezing em 1. Green bora. O Pidgeotto cai em 2 Hidden Power, o Gyarados cai em 2 Hidden Power, o Growlithe cai no Hidden Power, o Alakazam vai recebendo Hidden Power e ele vai dando Recover, até que eu dou crítico e derroto ele. Vem o Venusaur, só que eu chego em estado de Struggle, ele me deixa dormindo e ainda bem que eu tenho Leftovers que nos cura a cada fim de turno. O dano Struggle até derrotar ele, mas foi por pouco. E partiu enfrentar a Sabrina. O Kadabra cai em 5 Hidden Power porque ele se cura. Venomoth cai no Hidden Power, o Mr. Mime dá Calm Mind, mas recebe crítico em seguida. O Alakazam da Psyche que reduz minha especial defesa e vai dando Calm Mind e Recover, até que eu dou crítico e derroto ele no Struggle.
E Blaine, bora lá. O Growly cai no Hidden Power, o Arcanine em 2, o Ponyta no Hidden Power e o Rapidash em 2 no Hidden Power. E Giovanni, bora lá. Rhyhorn cai no Hidden Power, o Dugtrio cai no Hidden Power, o Nidoqueen também, o Nidoqueen vai junto e o Rhyhorn cai também. E Lorelei é nóis. O Dewgong cai em 2 Hidden Power, vem a Lapras, eu dou vários Hidden Power, ela me deixa confuso, mas cai. Cloyster vai se protegendo e eu derroto no Hidden Power. Chega o Slowbro, que aumenta o especial a defesa e é derrotado, e a Jinx me deixa dormindo e me derrota em 2 Ice Punch. Então eu chego no nível 99 e tento de novo. O Dewgong cai em 2 Hidden Power, vem a Lapras, então eu dou 3 Hidden Power. Cloyster cai no Hidden Power, no Slowbro vou dando Hidden Power e eu chego em Struggle. E eu derroto a Jinx, que cai no Struggle também. E eu cheguei na batalha com menos PP de propósito, ok? Bruno, vamos lá. O Onix cai no Hidden Power, o Hitmonchan também. O Hitmonlee cai junto, vem outro Onix que cai e o Machamp também. Então chegamos na Agatha. O Hidden Power derrota o Gengar, o Golbat também, a Arbok também, a Gengar também e a Haunter também. E hora de enfrentar o Lance. Vem o Gyarados que cai em 2 Hidden Power, o Aerotactile cai em 2 Hidden Power, vem o Dragonite que eu dou Hidden Power, ele se cura com o Barry. E com item depois. Ele é derrotado, mas depois o Dragonair me derrota em Off-Rage. Revanche. Por algum motivo, o Aerodactyl me dá golpes mais fracos. Vem o Dragonite e o mesmo acontece. Ele se cura com Barry e futuramente vai usar item. Mas, pelo menos agora, eu tenho mais vida. O Dragonair deu Safeguard também. Então, eu consigo me recuperar com Leftovers. O outro Dragonair da Thunder Wave é derrotado. E vamos lá, Green. O Pidgeot cai em 2 Hidden Power, vem o Gyarados e eu dou o Pidgeot. Mas ele se cura, então eu chego em estado de struggle, mas eu perco. E sendo bem honesto, eu perdi várias vezes. Até que eu dou 2 Hidden Power no Pidgeot, vem o Gyarados, então eu dou vários Hidden Power. Vem o Arcanine, que também diminui meu ataque, mas ele é derrotado. O Venusaur cai em 2 Hidden Power e o Alakazam vai recebendo Hidden Power. Que infelizmente é pouco efetivo, então eu vou dando Hidden Power e Struggle. Me curo uma vez com Full Restore, então eu dou mais 2 Struggle. Vem o Rhydon e eu dou o Max Aether. E uso o Hidden Power umas 3 vezes. E finalmente, cara, esse desafio foi difícil. Eu tive de usar itens no final, mas a gente conseguiu. Nosso não, parece um pente, né? Mas enfim, comenta aí o desafio que você quer ver. Valeu, falou, Deus abençoe vocês. Tchau, fui.